You like the answers in the back of the book. All I gotta do is look for your solution. So predictable, just took a look under you all from the start. There ain't no confusion. Trying to come off so mysterious, making me delirious. Got me looking left and right. You don't know who you really are. Run out a football star, driving in your brand new car. Yeah, that's tight. I ain't psychic, but I know the shots are called. They don't take a fortune teller to predict it all. Baby, start to strut, give up the call. Bom, hoje eu faço um vídeo, mas foi muito pedido desde quando eu gravei o vídeo dos meus perfumes, que é o vídeo mostrando todos os meus hidratantes e body splashes, tá? Eu sou uma pessoa assim que eu amo cheiro, eu gosto de pessoas cheirosas e eu acho que eu sou uma pessoa cheirosa porque eu sempre tomo banho, todo dia eu passo hidratante, eu tenho que passar um body splash, tá? Então hoje eu vim mostrar pra vocês todos os meus hidratantes e body splashes que eu tenho aqui, tá? Então, eu vou começar com esse aqui da Sun Ives, tá? Que é um creme reafirmante. Eu uso ele de vez em quando, tá? Não tô usando ele sempre, não. Já usei mais, mas como Sun Ives é muito grande, você acaba, né, deixando pra lá, porque ele também não tem um cheiro muito agradável. Mas eu tenho esse e às vezes eu uso. Aí depois, eu tenho muito Victoria's Secrets, tá? Então eu amo o Love Spell, que aí tem o body também, tá? O body splash. Eu gosto desse daqui, eu não sei como pronuncia, Sample Breathless, acho que é isso. É muito cheiroso, esse aqui tem assim um cheiro bem refrescante. E o body dele eu não achei, mas eu tenho o perfume, tá? Que na verdade eu tô usando perfume todo dia, então já tá, ó, já tá quase no fim. Mas eu adoro esse daqui. E aí depois eu tenho esse aqui que eu amo, de todos os meus Victoria's Secrets, esse aqui é o meu preferido. Ele é o, nossa, eu sou apaixonada por ele, tá? Que é o Secret Craving. É muito bom. Então eu tenho esse. Tenho esse aqui, Wild at the Heart, que esse aqui é mais antigo. E aí tem o body tem o body dele também, que é muito gostoso. Esse aqui é leite com baunilha. Leite com baunilha. Então ele é mais docinho. Eu gosto bastante. Aí eu tenho Sheer Love, tá? Tenho esse que já tá bem no finzinho. E aí eu acabei comprando esse aqui, que é mais pra pele mais ressecada, tá? Esse hidratante aqui, eles têm diferença. Quando o tubo for assim, ele é pra pele mais ressecada, mais seca. Esse aqui é um hidratante normal, um body lotion normal, regular da Victoria's Secret. Tem esse aqui que eu sou apaixonada, da linha Pink. Esse é o hidratante e esse daqui é o body splash. E eu sou tão apaixonada que esse é o segundo. Ó, eu amo o cheiro desses dois aqui. Porque eles têm aquele cheiro de acabei de tomar banho. É muito gostoso o cheiro desses dois. Então eu adoro. Aí depois tem mais body splash, que é esse Hello Darling. Ele também é um pouco... Eu gosto de usar ele quando eu uso esse também. Fica assim aquele cheiro de frescor, tá? Esse aqui, Amber Romance, que é... Ele lembra coco. Ele é mais doce. Ele lembra assim um coco, uma coisa assim. Esse aqui, Midnight Dare, que ele é mais doce também, tá? E eu vou comprando, assim, eu vejo, gosto do cheiro e vou comprando. Esse aqui eu sou apaixonada. Quando eu passo, sempre que eu passo esse Secret Craving, eu passo ele e esse Pure Seduction, que é muito... Nossa, esse aqui é muito bom. Então os dois juntos fica uma delícia. E assim, a razão pela qual eles não estão sempre com os parzinhos é porque eu comprei, quando eu fui comprar... Não tinha todos iguais, senão eu teria comprado todos. E tem esse aqui também que eu adoro usar, tá? Esse aqui é mais também, mais praia, mais banho, né? Enfim. Esse aqui, ele faz parte desses dois aqui também, ó. Ó, são esses três. Esse aqui é igual o caso daquele outro lá, que é pra pele mais ressecada, tá?
E aí tem esse aqui que é antigo, ó. Tá até na com a embalagem antiga, sumiu o pump. E esse aqui faz um tempo bom que eu tenho. E aí depois eu tenho esse aqui, esse Beauty Rush, que é esses de, sabe? E esse aqui é de maçã verde. Gente, isso aqui é tão cheiroso. É aqueles óleos bifásicos, sabe? Então, só que eu não acerto muito passar ele. Eu gosto de passar ele só no inverno, porque aí ele fica tipo molinho, né? Então a pele suga, porque se passar no calor fica muito, fica demais, sabe? A pele não consegue absorver. Então eu adoro esse daqui. E tem esse que eu já mostrei no vídeo dos perfumes, que é o meu Jean Paul Gaultier, tá? Ele também é muito, muito hidratante, então eu gosto de usá-lo só no inverno, tá? Que se passar no verão a pele também não consegue E por absorver. último, eu tenho esse aqui do Boticário, tá? Lily Divine, e ele tá até acabando. Gente, esse aqui é ultra mega master hidratante. E ele tem um cheiro que ele lembra demais esse Jean Paul. Então, assim, eles são muito parecidos os cheiros. Só que, o que que acontece? Esse Lily Divine foi uma edição limitada do Boticário. Eu já fui lá na loja umas 4 vezes para ver se tinha. Nunca tem. E as meninas falam, ah, foi uma edição limitada. Então, eu ainda tenho esse restinho que a hora que acabar eu vou ficar sem. Mas ele é muito parecido com esse Jean Paul. Então, assim, a hidratação deles é máxima. É ideal mesmo pra inverno, porque no verão a pele não suga. Tá? Então, são esses os meus hidratantes e os meus bodies. E aí também tem tem um produto que eu sempre uso na minha perna quando eu tô de saia, né? Principalmente no quando eu não tô muito bronzeada, que é esse Airbrush Legs. Esse aqui tá lacrado, tá? Então eu tô usando esse daqui, é a Medium Glow, e eu comprei esse mais escuro Deep Glow, porque esse aqui eu tinha que passar muito, tá? E esse aqui já eu fiz o teste, então passo uma camada só já dá. Eu adoro passar esse Airbrush Legs aqui da Sally Hansen, porque ele é muito bom, tá? E ele também, ele trata vasinhos, ele tem vitamina A, então ele já é uma maquiagem para sua perna e ele hidrata. E assim, eu testei outros, né? Esse aqui, eu testei outros de outras marcas e eu não consegui me adaptar, tá? E esse aqui é mais um iluminador, então você passa, ele dá brilho no seu rosto, não vem ao caso. Mas eu tentei usar esse aqui da Renner, tonalizante corporal, e esse meio de seda da Yes. Eu não consigo passar esses dois aqui nas minhas pernas, tá? Fica tudo manchado. E esse aqui eu achei que transfere muito, sabe? Sujei o banco do carro. E assim, ficou muito manchada a minha pele. Então, gente, se você tiver esses dois aqui, conseguir usar, deixa aqui nos comentários, porque talvez sou eu que não consigo acertar. Porque eu só me dou bem com o Sally Hansen, tá? Então, se você tem uma tática aí pra passar, deixa aqui, divide comigo, porque eu não consegui acertar esses dois. Então é isso, meninas. Esses são os meus cremes e bodies corporais, tá? Eu sei que eu sou um pouco exagerada pra tudo, né? Mas é que realmente eu amo gente cheirosa, eu amo estar cheirosa, sabe? Eu amo tomar banho, passar e dormir, e depois outro dia sentir aquele cheiro bom no, na minha cama, nas minhas roupas, enfim, tá? Então eu espero que vocês tenham gostado. Então, se você gostou, clica no joinha e se você não é inscrito, o botãozinho tá bem aqui abaixo. E esse brinco bafo, lindo de morrer, é da minha coleção, na Maria Linda Acessórios. Aqui abaixo do vídeo eu vou deixar o link da loja para você entrar e conferir a minha coleção e as outras coleções que tem. Lembrando que a Maria Linda envia para todo o Brasil. Então é isso, meninas. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchauzinho! Trying to come off so mysterious, making me delirious, got me looking.